Cult of the Lamb é um jogo de ação que mistura elementos de roguelike com gestão de comunidade. É uma dinâmica interessante que a Massive Monster está a cozinhar e pela demonstração disponível durante este Summer Game Fest parece funcionar muito bem. O nome do jogo indica exatamente o ambiente desta proposta. O jogador assume uma ovelha que na hora de ser sacrificada por um culto acaba por ser poupada pelos deuses com a missão de regressar e vingar-se, mas ao mesmo tempo criar o seu próprio culto. Para tal, terá de enfrentar hordas de inimigos enquanto salva outros potenciais sacrificados prestes a serem executados. Esta premissa justifica a mistura de géneros em dois planos distintos. A principal é a exploração de cenários sucessivos de ação por diferentes caminhos bifurcados, numa dinâmica semelhante a Hades, Enter the Gungeon e outros tantos roguelikes. Mas ao mesmo tempo, o jogador tem uma base para onde são enviados os novos seguidores que foram salvos. Neste cenário teremos acesso às ferramentas da comunidade, a necessidade de recolher matérias-primas como madeira, rochas e comida. O objetivo é oferecer as condições aos habitantes, dando-lhes trabalhos de recolha dessas matérias, por exemplo. E claro, a partir daí tem-se acesso à construção de edifícios e objetos necessários para a aventura. A comida é um elemento importante, uma vez que é necessário controlar a fome da comunidade, aprendendo receitas novas e fazendo os diferentes pratos. O jogo apresenta um ambiente estético impressionante, lembrando à primeira vista Don't Starve da Clay Entertainment. No entanto, tem uma estética muito própria, misturando elementos fofinhos, como as próprias personagens, com elementos de horror, a começar pela temática dos cultos. Imagine-se um Happy Tree Friends no sentido da direção macabra desta aventura. Os primeiros momentos da aventura são particularmente perturbadores, uma vez que assistimos ao protagonista, a última ovelha da sua espécie, de mãos atadas atrás das costas a ser dirigida para o local do sacrifício. Mas depois dos eventos da reviravolta, a personagem ganha habilidades de guerreiro, atacando freneticamente os seus captores, rebelando e contra-atacando cheio de energia com a sua espada, com os poderes concedidos pelo deus das trevas que o libertou. A ação é frenética, com combos para executar, e a personagem tem acesso a diversas armas e habilidades especiais que tem de gerir. No entanto, pretende ser rápido, com o objetivo de eliminar todos os inimigos na sala para passar à próxima. Pretende-se executar combos rápidos, tais como títulos como Hyper Light Drifter. Ainda relativamente à gestão do culto, cada membro pode ser totalmente personalizado depois de ter sido feita a sua endoutrinação. Com habilidades individuais, os seus próprios medos, sendo necessário atribuir-lhes as tarefas para a comunidade. Além de manter a comunidade alimentada, é necessário também mantê-la feliz. Este sistema de comunidade é uma excelente alternativa aos hubs de descanso e melhorar a personagem que vemos nos roguelikes, e aqui introduz esta segunda camada de jogo. O melhor é que, avaliando pela demo, o estúdio conseguiu uma harmonia muito interessante, diminuindo um pouco mais a frustração que é morrer e recomeçar de novo a ação. A demo só permite uma run, mas consegue-se perceber rapidamente a direção desta aventura, e parece bem interessante.